pouco tarde. Isso aí, tô errando tudo. Olha isso, cara. Puta podre agora. Ó, a diferença. Era só uma insanidade ali. Foi o Gabriel Pinto. Não lembro quanto que é a velocidade de boxe isso aqui. Tenta, né? Cuidado com esses pneus, queremos acabar a...
temos uma punição de tempo. Ela vai incidir sobre o seu tempo final no fim da corrida. Olha o tipo de 3 segundos que eu tomo, cara. Isso é uma piada pronta.